Largámos de Gijón com muito pouco vento, fiz uma largada média, não larguei do barco do júri, onde acho que estava melhor por causa da confusão. Acho que larguei bastante à justa, tive algum medo da largada, porque o barco mesmo ao meu lado teve uma chamada individual, portanto largou adiantado. Francisco! Depois, na rondagem da boia, tive um incidente com o barco. Passei por trás de um para tentar fazer a rondagem de uma forma segura. Depois, o vento caiu e um barco vinha atrás com muita velocidade, acabou por me passar por mim e bater. Para não haver dúvidas, depois no fim ser desclassificado, preferi fazer um 720. Custou alguns lugares. Pronto, depois a regata ainda é longa, recuperei. A saída de Gijón foi muito difícil, com muito pouco vento, muitas oscilações. Correu muito melhor que a outra. Foi um sexto lugar na geral e um primeiro lugar em bizuth. Há um ano, há 11 meses, estava a fazer a larga transata, agora aqui estou no circuito de Figaro. Não posso já lançar muitos foguetes por ser um grande resultado, porque até agora foi apenas um na Solitaire, ainda temos mais duas etapas. Mas foi uma prova de que consigo andar lá na frente, consigo bater-me com os melhores e com os veteranos desta classe, que são, sem dúvida, os melhores do mundo em vela oceânica e em solitário. Portanto, fiquei muito contente por saber e confirmar que estou entre eles. A primeira noite não deu praticamente para dormir, dormi só um bocadinho lá fora no convés. Vou ali aquecer o jantar. Uma subida. Há uns adversários ali. Depois seguiu-se um vento forte ao largo. Depois conseguimos mesmo pôr o speeder durante um bocado. Viemos a acelerar, a fazer 15 nós, 16, 17 constantes. Impressionante. Está a correr bastante bem. Deve estar a ver os 10 primeiros. As últimas 15 milhas aqui na entrada da ria de Brest, com as correntes, consegui recuperar outra vez para 6. Francesco, vamos! Super, Francesco! C'était un gros plaisir en comparant avec la première où je ne me suis pas fait plaisir du tout. Là j'étais dans le jeu, dans le match. Et donc ça fait du plaisir, c'est pour ça qu'on est là tous je pense. Et donc l'objectif est atteint.